Olá, meu nome é Kézia, bem-vindo ao Super Econômica. E hoje a gente vai falar sobre cartão de crédito Score, né? A ideia desse vídeo foi de uma pergunta que um seguidor fez, então sempre deixe suas perguntas aqui se você tiver alguma dúvida. E a pergunta foi, né? Para pessoa física que tem vários cartões, mas não usa, deixa só essas contas abertas, não usa o cartão, isso pode diminuir o Score, afeta o Score, influencia o Score de forma negativa ou positiva? Então, hoje existem vários tipos de cartões de crédito que oferecem ótimas vantagens, né? Inclusive, já falei aqui sobre o cartão do Banco Inter, o cartão da Melius, por exemplo, o cartão das corretoras, agora que eles estão disponibilizando para os investidores. E vários desses cartões possuem várias vantagens, como não ter anuidade, ter cashback, no caso do Banco Inter, por exemplo, de também poder aumentar o seu limite usando investimentos, que é isso é muito bom. Mas o que que a gente precisa saber para tomar as melhores decisões, né? Primeiramente, o score, a gente tem que saber que é o nosso registro financeiro. Então, o Serasa, ele calcula as nossas transações financeiras, se a gente tem dívidas, se a gente paga nossas contas em dias, se a gente tem um histórico com bancos já. Se a gente mantém o nosso cadastro atualizado lá no Serasa, a gente vai criando esse score. Inclusive, essa é uma dica para aumentar o score de forma fácil, né? Você deixar sempre atualizado lá no site do Serasa, que isso indica que você está preocupado com a sua vida financeira. Mas com relação à pergunta aqui, essa é uma pergunta um pouco complexa, porque ter vários cartões em abertos, contas abertas em várias instituições só afeta você se você fazer dívidas nessas instituições e não conseguir pagar essas dívidas, né? Então, se você tem vários cartões e mas consegue pagar em dia esses cartões, o seu score não vai ser afetado negativamente. Eu particularmente gosto de ter apenas dois cartões porque isso ajuda na minha administração também. Então, às vezes você tem tantos cartões que você esquece de uma conta e não consegue pagar. Essa parte da administração que eu acho que facilita quando você tem um ou dois cartões. Mas outra coisa que a gente tem que saber sobre ter muitos cartões: o Serasa, ele vai contar o seu histórico no banco. Então, quanto mais tempo você ficar com um cartão, por exemplo, pessoas que têm cartões há 10 anos, o score dela, se ela paga em dia, né, as contas, tende a aumentar, porque isso mostra que a sua fidelidade ali com o banco e a seu pagamento de conta. Então, quanto mais tempo você tiver o cartão e usar ele, pagando as suas contas em dias, isso vai afetar positivamente o seu score. Porém, não vale a pena você continuar com um cartão que não está te dando benefício só por causa que você não quer, tem medo do seu score diminuir. Como eu sempre falo, é melhor sempre estudar as melhores opções e escolher uma opção e continuar com aquela opção. Daqui a algum tempo você vai ver que vai aparecer novos cartões ali ou novas oportunidades no mercado. Você pode mudar de cartão, pelo menos eu faço isso. E outra coisa que danifica o nosso score é quando o nosso CPF é analisado várias vezes. Então, se você pede um cartão, outra semana pede outro cartão, ou na mesma semana pede um, dois, três cartões para diferentes instituições, isso vai diminuir o seu score, porque isso sinaliza o Serasa que um maior risco de inadimplência, um maior risco de você fazer uma conta naquele cartão e não pagar. Por isso que o seu score diminui. Se você quer mudar de cartão, e você fez um cartão hoje, por exemplo, que já quer mudar de cartão, o melhor seria pedir um cartão daqui a 6 meses. Então, dá pelo menos um espaçamento de 6 meses para você não ter seu score afetado, né? E no caso, se você tiver feito já vários cartões e tá querendo cancelar, o cancelamento de cartões de crédito também afeta o seu score negativamente. Então, quando você cancela seus cartões, tem uma quedinha ali no seu score. Mas o que que eu penso sobre isso, né? O meu primeiro cartão de crédito foi o Digio. Eu pedi dois cartões de crédito na época, né? O Digio e o Nubank. Eu não fui aceita no Nubank, mas fui aceita no Digio. Depois de algum tempo, eu consegui ser aceita no Nubank, que na época era o cartão que eu queria. Então, eu parei de usar o Digio, deixei ele de lado e só fiquei usando o Nubank. No decorrer de um ano, veio uma conta no meu cartão Digio, que eu não estava usando, e ele tinha sido clonado, hackeado, alguma coisa assim, e alguém tinha feito uma conta nele. Então, agora o que que eu faço? Os cartões que eu não estou usando mais, eu bloqueio no aplicativo, como é fácil, né, de fazer. Então, eu deixo eles lá apenas bloqueado no aplicativo, porque isso evita dor de cabeça, né, como aconteceu comigo. Mas se você tiver muitos cartões e quer se livrar deles, o melhor é fazer isso pouco a pouco, né? Então, faz aquela mesma estratégia dos 6 meses,
Cancela um cartão agora, espera mais 6 meses, cancela o outro, porque aí vai ter menos impacto no seu score no curto prazo. Então é isso, essa é a minha dica sobre cartão de crédito. Sempre importante você encontrar cartões de crédito que são adequados para você, né? Principalmente cartões de crédito que dão transparência, oportunidade de aumentar o seu limite, que não tem anuidade, né? Hoje em dia pagar anuidade não é necessário, só se o bônus por essa anuidade foi muito bom, mas às vezes nem mesmo isso, então você pode ter cartões muito bons, como o cartão da Melius. Inclusive, vou colocar aqui um link aqui embaixo, se você fizer um cartão da Melius usando esse link aqui, você já ganha R$5 de cashback. Assim, quando você faz a conta, então, o cartão da Melius, já falei aqui que é o cartão que eu estou usando atualmente, porque é sem anuidade, dá 1% de cashback e você não precisa gastar muito nele para você ter essas vantagens. Então, no geral, aqui a gente pode concluir que é melhor você pesquisar antes e ter o cartão de crédito que realmente te dá vantagens. Não tem por que você ter um cartão só por ter. Se você pedir muitos cartões em um tempo curto, isso vai afetar o seu histórico financeiro lá no Serasa. Se você tiver mais alguma dúvida sobre cartões, não esqueça de comentar aqui embaixo, que eu sempre tento responder os comentários. Se esse vídeo trouxe valor para você, considere curtir e assinar o canal. E até logo!